I said big flash, three shots at the block, dodging the cops. The block got this. Nigga. It was close to him. Proteja as bombas. Whoa. Uou, bora paredão monstro. Bora rushar no. Uou. Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. Só mais 10 segundos. Restam 5 segundos. Uma bomba. Prepara para a ação hostil. O piso tá pronto! That was me. Porra! Uou! Filho da polícia! Boa, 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 brother. Blackbird tá crachado. Blackbird. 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 Ash. Ash, saúde. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Okay.
tranquilo. O drone localizou uma bomba. Puxa. Preciso recarregar. O desativador não está mais sob sua guarda. O desativador foi protegido novamente. Você deve recuperar o desativador. O desativador está seguro agora. Oh, Pilce, Pilce. Uou, Blackbird! Aliados venceram. Valkyria. Valkyria Gold. Defenda a localização das bombas. Nova câmera ativada e operando. Capacho de boas-vindas pronto. Posicionando arame farpado. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Repondo novo carregador. Só mais 10 segundos. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Restam 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Parede fortalecida. Lançando frag.
saia agora mesmo. Sua posição foi comprometida. Lag. Spot. Spot, capitão. Capitão. Spot, capitão, ó. No. Resta um inimigo. Whoa. Boa. Ei, Savas. Seven kill. É six? One, two, three, four, five. Ocho. Seis. É seis. Vou ferrar esses caras. Utilizar seu drone para localizar as bombas. Ativador pronto e ativado.
Uau. Tá usando o hack esse filho da polícia. Caveira Brasil? Defenda a localização das bombas. Jammer pronto para ativar. Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Iniciando Jammer. Se continuar nessa zona. Colocando munição! Entrou numa zona inimiga controlada. Saia agora mesmo. Eles descobriram. Restam 15 segundos. Faltam 10 segundos.
Faltam 5 segundos. Um aliado restante. Resta um inimigo. Tempo. Uou! Precisamos encontrar a bomba. O seu drone achou uma bomba. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. O desativador está seguro agora. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Preparando o drone. Você deve recuperar o desativador. O desativador foi recuperado. Localizando o dispositivo. Nega, nega, nega. Bora, bora. Bora levar geral. Aliados eliminaram as forças inimigas. Uou.